Senhor Presidente da Assembleia da República, senhoras e senhores deputados, está neste momento à porta desta Assembleia a 4ª greve climática estudantil. Mais uma vez, os jovens deste país mobilizaram-se para exigir ação climática a todos nós, os seus representantes, os seus governantes. Esta ação é premente, não só para defender a biodiversidade, para salvaguardar a sobrevivência da espécie humana. Ela é essencial para proteger a nossa economia, os nossos empregos, as nossas condições de vida, da devastação que nos pode impor o caos climático. A greve não é nova, mas a ação climática também não é nenhuma novidade para este país ou para o PS. Portugal foi mesmo o primeiro país do mundo a comprometer-se com ser neutro em carbono até 2050. Temos um roteiro estudado, coerente e concreto sobre como lá chegar. E temos já provas dadas, com a eletricidade solar mais barata do mundo, com o investimento em curso e passos sociais mais baratos nos transportes públicos, com a antecipação do fim das centrais a carvão e do plástico não reutilizável. Mas a greve tem razão. É preciso fazer ainda mais e melhor. As alterações climáticas, Sr. Presidente, são um dos maiores desafios da nossa sociedade, pela gravidade da ameaça e pela dimensão de tanto que ainda temos para fazer para as travar. Para a nossa geração, ela é mesmo uma ameaça existencial, de sermos a primeira geração que vive pior e menos que a dos nossos pais. O Partido Socialista é claro. Saudamos a greve, escutamos e partilhamos esta luta. Na próxima semana começa a COP25 em Madrid. E no PS não temos dúvidas. Temos de continuar a liderar, aqui em Portugal e no plano diplomático, o esforço global de descarbonizar a sociedade e a economia. Vamos a isso.